Mais um vídeo novo aqui no canal Astronomia. Vamos pegar uma carona na NASA, que pegou uma carona num buraco negro. Não, nada a ver, irmão. Isso mesmo, pessoal. Vamos ouvir aí um som infernal de um buraco negro. Embora a gente não sabe o que é um som infernal. É verdade. Seria vindo do inferno? Não sei. Bom, deixa pra lá. Mas o som é sinistro, tenso. Eu quero vou aumentar o volume aqui para você ver que coisa terrível, tá? Tem tempo que eu não faço, estou sem tempo para gravar os vídeos aqui no canal Astronomia, mas dia 16 de maio agora temos Lua de Sangue. E nós vamos filmar a Lua de Sangue para vocês. O canal, pessoal, tem 50 inscritos. Tá muito pouco para fazer live. Dá uma forcinha pro canal aí, aumentar esses inscritos pra gente fazer a live. Dia 16 tem Lua de Sangue. Se não estiver nublado, hoje aqui em Belo Horizonte, Minas Gerais, está nublado. Mas dia 16 não vai estar nublado para a gente poder gravar e filmar. Mas por enquanto, vamos lá para o buraco negro, ouvir o som. Ouça. Não, a minha cadeira instalou aqui, não é esse som. Ouça aí. Pessoal, chegamos aqui ao final do vídeo. Você viu o som de um buraco negro, se inscreve no canal. Dia 16 é um dia esperado para todos os astrônomos autônomos e a galera da astronomia.